Boa noite. Boa noite. Que alegria poder retornar aqui a Santa Fé. Eu entendo que falar, pregar aqui na Igreja de Santa Fé é como voltar, passar um dia distante de casa e depois retornar aqui à família. É muito bom, já conversei com algumas pessoas que nós começamos uma caminhada juntos aqui. Que bom poder retornar também e encontrar muitos outros também que aceitaram a fé, se uniram também à fé adventista e estão esperando o Senhor voltar. Ontem eu estava aqui, participei do culto aqui com vocês, tive a alegria também de poder ver o Fábio. Nós tivemos uma boa parte do seminário juntos, após a sua formação ele veio para cá e eu fiquei na Bahia, onde continuo ainda trabalhando. É possível que nem todos o conheçam ainda a minha família. Estou acompanhado com a minha esposa, Adriana, e também o pequeno Bernardo. E é muito bom poder saber que esta igreja, desde o momento que saímos daqui, essa igreja sempre esteve a interceder por nós. Eu louvo muito a Deus, como sou grato ao Senhor, por saber que tem uma igreja que ora não apenas por mim, mas pelo ministério pastoral, pelos líderes da igreja. Eu tenho certeza, eu sou fruto desse movimento de oração desta igreja. Por onde eu tenho passado, sempre eu tenho recordado os momentos que eu tenho passado aqui, e eu sempre converso com o Gilvan. A Igreja de Santa Fé, para mim, continua sendo ainda a minha escola. Eu louvo a Deus por cada um de vocês. Orem por nós. Muito bom podermos estarmos juntos aqui essa noite. Nós queremos poder compartilhar um pouquinho com vocês. Nessa noite, o Senhor, mais uma vez, irá nos falar através da sua palavra. E eu quero convidá-los a abrir a Bíblia no livro de Romanos, capítulo 12. Romanos, capítulo 12. Quero convidá-los a juntos podermos fazer a leitura desse texto, mas antes gostaria de poder fazer, de orar com vocês. Queria que você abrisse a sua Bíblia. Mesmo se você não tiver com a sua Bíblia física, pode abrir também a sua Bíblia digital, mas é importante que você acompanhe conosco o texto da Palavra de Deus. Vamos fechar os nossos olhos, vamos orar. Deus, mais uma vez, é com muita alegria que o Senhor nos dá o privilégio de podermos estar na Tua presença. E nesta hora, meu Deus, pedimos a autorização para o estudo da Tua Palavra e que a mesma possa preencher o nosso coração, pois eu sei que é a Tua Palavra quem produz fé, esperança, Deus, e que nessa noite, mais uma vez, a Tua Palavra cumpra esse propósito na nossa vida. Nós oramos em nome de Jesus. Amém. A Carta de Romanos é um livro muito interessante, embora nós iremos fazer a introdução aqui nesse livro, mas nós iremos estudar a vida de um personagem. Por que escolhemos esse texto do livro de Romanos, no capítulo 12? Porque, como vocês já sabem, o livro de Romanos tem dois grandes capítulos, poderíamos dividir, do capítulo 1 ao capítulo 11, nós teríamos ali aquilo que nós chamamos de querigma, a proclamação. No capítulo 12 a seguir, nós temos aquilo que chamamos de didaquê, que é a parte da instrução. Paulo agora vai trabalhar um pouquinho a instrução, a forma do viver cristão,
ou a experiência da salvação. É exatamente isso que Paulo introduz no capítulo 12, a partir do verso 1 e o verso 2, que é apenas esses versos iniciais que nós iremos estudar juntos. Rogo-vos, pois, irmãos, pelas misericórdias de Deus, que apresenteis o vosso corpo por sacrifício vivo, santo e agradável a Deus, que é o vosso culto racional. E não vos conformeis com este século, mas transformai-vos pela renovação da vossa mente, para que experimentei qual seja a boa, agradável e perfeita vontade de Deus. É interessante podermos observar aqui nas palavras de Paulo, o início do verso. Paulo usa aqui a expressão rogo-vos. A palavra rogo-vos, paracalo, é uma palavra que expressa um apelo. Na verdade, Paulo não está aqui usando um texto, uma ordem imperativa, mas um apelo. É como se Paulo estivesse dizendo para os cristãos romanos: olha, agora que vocês já receberam a compaixão de Deus, a misericórdia de Deus, já experimentaram a graça de Deus na vida de vocês, manifeste então isso de uma forma prática na vida de vocês, expressando uma vida autêntica, uma vida que expresse os frutos da salvação na vida de vocês. O verso 2, que é a ênfase que nós gostaríamos, que nós iremos trabalhar neste primeiro momento, Paulo diz: e não vos conformeis com este século, mas transformai-vos pela renovação da vossa mente, para que experimenteis qual seja a boa, agradável e perfeita vontade de Deus. Não vos conformeis. O verbo esquema, que é o verbo que Paulo usa aqui para conformar, traduz a ideia de forma. Paulo está dizendo: vocês não devem se conformar, não devem se amoldar à forma existente deste mundo, o padrão deste mundo. Vocês não devem se adaptar, se comportar com o padrão deste mundo, o padrão já existente desse século, as leis convencionais desse século. Aí Paulo está dizendo: mas, olha só o que é que Paulo usa, mas transformai-vos. Paulo está dizendo que a nossa sociedade, ela mantém um padrão convencional, mantém-se uma cultura, mas Paulo não apenas o informa aquilo que nós devemos deixá-los a não moldar. A vida cristã não é apenas uma questão de omitir, de não fazer, mas a vida cristã, acima de tudo, é descobrir o padrão a ser executado. É isso que nós precisamos compreender quando lemos a Bíblia. A Bíblia não é um livro apenas que nos informa aquilo que nós não podemos fazer, mas aquilo que nós precisamos executá-los à luz do Evangelho. Por isso que Paulo usa aqui então o termo: mas transformai-vos. Irmãos, eu gosto muito das ênfases que Paulo utiliza. A palavra transformar vem do verbo metamorfose, e o verbo metamorfose traduz a ideia de uma mudança interna, de dentro para fora. A ação do verbo não implica um momento pontual, não é uma mudança pontual na vida, mas um processo contínuo. Em outras palavras, Paulo trabalha aqui o processo da santificação na vida do crente. Por isso que ele diz: transformai-vos. Bem, para que nós possamos de fato entender qual o padrão bíblico, Paulo lá em Coríntios vai dizer
como nós devemos amoldar-se ao padrão bíblico. De que forma podemos amoldar o padrão bíblico? E Paulo está dizendo: contemple a Cristo, porque pela contemplação nós somos transformados. Irmãos, entenda a força da expressão. Paulo está dizendo que se nós não acontecer a transformação na nossa vida, o processo do conformismo, da moldura, nós corremos o risco de imitá-los e nos tornarmos semelhante ao padrão do mundo. Aí Paulo termina então dizendo as palavras assim: mas renovai-vos pela vossa, mas transformai-vos pela renovação da vossa mente, para que experimenteis qual seja a boa, agradável e perfeita vontade de Deus. Entendemos que a vida cristã é uma vida construída de desafios, mas é aquilo que nós vamos vendo, aquilo que nós vamos contemplando, nós vamos sendo também transformados. Por isso que há uma grande preocupação, aquilo que nós chamamos de cosmovisão. Entenda, Satanás não está preocupado em apenas que você assista um culto, tenha, quem sabe, um segmento religioso. Ele está preocupado com a sua cosmovisão. O que você está pensando? Porque o sábio Salomão disse: tal como imagina a sua alma, assim você é. Então, quando o indivíduo tem uma cosmovisão distorcida da realidade bíblica, ele vai se conformar ou se comportar de acordo com a sua cosmovisão. Por isso que nesta noite eu queria levar você a nós estudarmos um personagem que me inspira muito em muitos momentos. É Daniel. Eu não vou relatar a história de Daniel, porque você já conhece, mas tem aqui pelo menos três pontos que eu gostaria de poder refletir e extrair aqui algumas lições. Daniel 1. Daniel capítulo 1. Nós iremos ler apenas aí a partir do versículo 3 ao versículo 8, apenas esses 5 versos. Você conhece a história de Daniel, faz parte de um compêndio profético, e nós conhecemos toda a história, como Daniel chega até Babilônia. Sabemos que a residência onde Daniel morava até Babilônia, houve um percurso de mais de 800 quilômetros de distância. Daniel estava numa terra estrangeira, longe da sua família, não somente ele, também como seus amigos. E quando Daniel é introduzido em Babilônia, aqui começa uma grande jornada. Não é o início de uma experiência de fé de Daniel. Daniel não começa a sua experiência de fé em Babilônia, mas Daniel manifesta a sua fé em Babilônia. Manifesta a sua fé, não começa a sua experiência de fé. No capítulo 3, diz assim: disse então o rei a Aspanás, chefe dos seus eunucos, que trouxesse algum dos filhos de Israel, tanto da linhagem real como dos nobres, jovens sem nenhum defeito, de boa aparência, instruídos em toda a sabedoria, doutos em ciência, versados no conhecimento, e que fossem competentes por assistir no palácio do rei, e lhe ensinasse a cultura e a língua dos caldeus. Há dois jovens na Bíblia que me inspira muito a fé e a fidelidade desses jovens. Entre eles estão José e Daniel. Daniel tinha aproximadamente 17 anos de idade quando chegou junto com seus amigos lá em Babilônia, no Império Babilônico.
E há quem diga que Daniel, ele talvez não tinha maturidade suficiente para lidar com aquela nova realidade, mas a sua educação primária no seu lar fez de Daniel o jovem que ele era, o adolescente que ele era. Eu posso imaginar a renúncia dos pais de Daniel para poder lhe dedicar tempo para implantar os ensinamentos na vida de Daniel. Enquanto seus pais o puderam, o alimentaram. Enquanto seus pais estiveram com eles, o instruíram, dedicaram tempo, passaram tempo. E a religião de Daniel, ela não era uma experiência monótona e estática. Eles não eram cristãos nominais. Eles cresceram tendo uma experiência real com Deus, uma experiência viva com Deus. E quando eles chegaram em Babilônia, uma grande metrópole, com grandes desafios, desafios culturais, uma nova língua, uma nova cultura, uma nova alimentação, uma nova forma de viver, eles estavam vivendo um desafio da fé cristã. Pode ser que algum possa, talvez pode perguntar, mas Daniel não viveu os desafios do mundo digital que nós estamos vivendo, da globalização? Mas eu tenho certeza que nos dias de Daniel, os seus desafios também foram semelhantes aos nossos. Não foram os mesmos, mas foram semelhantes aos nossos. E quando Daniel chegou em Babilônia, essa de fato era uma estratégia militar, uma estratégia de guerra, também dos povos antigos, mas Nabucodonosor tinha uma outra ideia. Quando levou Daniel e os seus amigos, o introduziu numa nova universidade. Lá, eles iriam passar um período de 3 anos na formação da sua língua e os ser treinados para poder lidar com uma parte administrativa, uma parte mais desafiadora do reino. Mas havia um outro detalhe. Nabucodonosor não queria apenas torná-los apenas peritos acadêmicos. Não era apenas uma questão de uma formação acadêmica. Porque mudando a língua, mudando a forma de ver o mundo, mudando a forma de lidar com a nova cultura, quem sabe poderia sim mudar também a mente de Daniel. A forma como Daniel iria enxergá-lo a religião. Veja, é interessante isso. Nabucodonosor não queria apenas torná-los academicamente mais preciso, mas queria mudar a sua cosmovisão, a sua forma de enxergar a cultura de uma forma diferente, a forma de enxergar a religião de uma forma diferente. E quem sabe, quem trabalha aqui, quem sabe quem é professor, trabalha na universidade, quem é universitário, sabe como as influências são muito fortes, não apenas os desafios acadêmicos, mas quantas pessoas entram numa universidade e saem de lá com uma cosmovisão distorcida de Deus. Alguns entram e não, quando saem da universidade, não acreditam mais em Deus. Eu não estou dizendo que você, que é cristão, não deva estudar numa universidade secular. Eu estou dizendo que muitos têm a sua cosmovisão mudada, modificada. E o seu comportamento também se amolda àquela cosmovisão. Sabe, Daniel e os seus amigos foram levados para a Babilônia. Foram introduzidos numa nova universidade. Eles mudaram, quem sabe, o seu diploma. Foram peritos em várias matérias. Só que, porém, Nabucodonosor e os professores universitários não puderam mudar a mentalidade. Não puderam mudar a educação, a base da religião daqueles jovens.
quando Daniel foi introduzido. E essa é uma estratégia de Satanás. Irmãos, cuidado com o que você estuda, com o que você lê, com o que você ouve, com o que você ouve e com o que você vê. Talvez sejam essas partes, esses três sentidos, apesar de que nós somos influenciados pelos cinco sentidos, mas os nossos olhos, os nossos ouvidos, e aquilo de fato que nós ouvimos pode mudar. Ellen White diz que precisamos cuidar com as avenidas da alma. Ninguém se sinta seguro em aventurar-se por um caminho aonde Deus não permitiu nem deu garantias que você o andasse. Quando Daniel, ao chegar lá, diz o texto que, agora eu leio o versículo 5, determinou-lhe o rei a ração diária das finas iguarias da mesa real e do vinho que ele bebia, e que assim fosse mantidos por 3 anos, ao cabo dos quais assistiriam diante do rei. O rei tentou mudar a mente, introduzindo uma nova faculdade, introduzindo uma nova cultura, uma nova língua, mas o rei também tentou mudar o seu estilo de vida, mudando a sua alimentação. Talvez há quem diga que esse texto aqui, de Daniel, a experiência de Daniel do capítulo 1, tem apenas uma experiência relacionada, uma experiência alimentar, uma alimentação saudável. Entenda, irmãos, que quando se fala de estilo de vida na Bíblia, não fala de comportamentos isolados. Até mesmo porque a experiência da salvação não é produzida a partir daquilo que você pratica. Alguns imaginam que fazendo, né, uma mudança, ou deixando aquilo outro, poderão assim adotá-los, talvez experiências mais elevadas, e poderão assumir um comportamento mais ideal e mais aceitável a Deus. Quando estamos falando de estilo de vida, o estilo de vida é a forma de viver. O estilo de vida é uma expressão daquilo que nós somos, não daquilo que nós fazemos, é daquilo que nós somos. Porque podemos até fazer algo e de fato não ser aquilo que nós estamos praticando. O estilo de vida de fato manifesta aquilo que você é, manifesta o seu caráter. Na verdade, o que o rei queria fazer era modificar o estilo de vida. A expressão religiosa de Daniel estava envolvida no seu estilo de vida. Ou seja, você não é cristão quando está apenas na igreja. Não é cristão quando assiste um culto. Você é cristão porque esta é uma forma de viver. Você é cristão quando você está em casa, quando você está no seu trabalho, quando você, aonde você estiver, porque isso é um estilo de vida, é uma forma de viver, é uma expressão. Sabe, quando algumas pessoas se aproximam de você, e às vezes chegam perto de você e diz: olha, você é uma pessoa diferente, eu consigo perceber algo diferente em você, eu percebo que a sua forma de falar, que a sua forma de vestir, que a sua forma de comer, que a sua forma de tratar, que a sua forma de se relacionar é diferente. Essa é uma expressão da vida religiosa, isto é, você manifestar a religião na sua vida, como uma expressão de fé. E sabe, o rei queria mudar o estilo de vida. Veja, que a alimentação, que era algo que estava relacionado naquele momento, não era apenas iguarias, ali estava relacionado também uma forma de manifestar para os babilônicos, uma forma de manifestar também a sua religiosidade.
as iguarias do rei, participando delas, você também estaria participando da realidade babilônica. Veja, Daniel entendeu que mesmo alguém mudando o seu cardápio, ninguém a não ser Deus determinaria qual seria o seu estilo de vida. Irmãos, não é a TV, nunca pode ser os jornais, nunca pode ser a cultura que deve determinar a forma da nossa religião. Sabe por quê? Porque Deus já deixou o padrão. E nós não podemos copiar o modelo existente. Precisamos copiar o padrão que Deus deixou para ser copiado. E sabe, há muitas pessoas que têm buscado conformar o seu estilo de vida, a sua forma de ver, com as expressões convencionais da cultura. O que eu como não deve agradar aos amigos da rede social. O que eu visto não é para agradar os amigos da rede social. O que eu falo, o que eu me relaciono, precisa ter sempre em vista a glória de Deus. Igreja, nós precisamos cuidar, precisamos zelar. Temos um céu a conquistar. Nós não podemos ser cristãos da página de telejornais. Daniel entendeu que o mundo pode até mudar o seu cardápio, mas é só Deus que estabelece o seu estilo de vida. E quando eu estou falando de estilo de vida, eu não estou falando de atos isolados, eu estou falando da expressão que envolve a nossa forma de ser. Há uma última coisa, que, primeiro, mudar a mente, mudar o estilo de vida, e a última coisa, aqui está, versículo a seguir, versículo 6, então, eles, entre eles, se achava, dos filhos de Judá, Daniel, Ananias, Misael e Azarias. O chefe dos eunucos lhe pôs outros nomes, a saber, a Daniel de Beltesazar, a Ananias de Sadraque, e a Misael de Mesaque, e Azarias de Abidjanego. Vocês entendem aquilo que nós lemos no primeiro texto? Paulo dizendo: rogo-vos que apresenteis os vossos corpos como sacrifício vivo, rogo-vos pela compaixão de Deus. Irmão, você que foi salvo, você que foi alcançado pela graça de Deus, Paulo está dizendo agora: manifeste isso, declare isto em forma de serviço a Deus, preste os vossos corpos ao Senhor, porque isso será agradável ao Senhor. E Paulo diz: isto é o vosso culto racional. Veja, os sacrifícios do passado, do antigo sistema judaico, pelo menos existiam quatro grandes sacrifícios. Os dois sacrifícios consistiam em ofertas queimadas, em holocaustos queimados. Os outros dois grandes sacrifícios eram manifestação de gratidão, de louvor a Deus, pela aquilo que Deus havia realizado. E Paulo está dizendo agora: olha, vocês devem manifestar tal forma de gratidão. E se vocês lerem aqui, é uma atividade para vocês, se vocês lerem a seguir a epístola de Romanos, no capítulo 12, Paulo vai apresentar ali o estilo de vida ideal dado por Deus para o crente, para o cristão que espera a volta de Jesus. A última coisa, veja, então, o chefe dos eunucos mudaram os nomes,
vocês sabem, talvez hoje no mundo ocidental, talvez os nomes, dar o nome a alguém, não tenha tanta influência, tanto impacto assim na sua forma de vida, mas para o mundo oriental sim. Quando alguém nascia, dependendo da circunstância, ali se dava-se um nome. Aquele nome deveria se manifestar a expressão da sua experiência religiosa com Deus. Diz então o texto que os pais de Daniel deram então nome para ele. Olha, você será chamado Daniel, que significa Deus é o meu juiz. E assim para tantos outros nomes, Ananias, Misael e Azarias. Então, quando chegou em Babilônia, os chefes dos eunucos tentaram mudar, tirar a identidade, trocar os nomes, era mudar a sua identidade, trocar de lealdade, colocaram nomes babilônicos, que representavam o serviço de lealdade prestado aos seus deuses. Belsazar, Bidianego, todos estes nomes eram de cunho babilônico. Daniel já tinha prontamente a resposta decidida no seu coração. Olha, Aspenaz, você pode mudar o meu nome, mas nunca você mudará a minha adoração ao meu Deus. Você poderá até trocá-los, mas jamais negociarei a minha lealdade ao Senhor. Irmãos, que coisa bonita é isso. Apagando a identidade ou mudando a identidade, muda-se a forma também de viver. Mudar a cosmovisão, mudar o estilo de vida e mudá-los a identidade. Tal qual você pensa, tal qual você é. Tal qual você vive, aquilo que você manifesta, a sua expressão, você declara ao Deus que você o serve. E mudando-lhe a identidade, definitivamente estava trocando a sua lealdade. Sabe, o versículo 8 diz assim, que determinou Daniel em seu coração. Resolução. Daniel não tomou uma decisão de ser fiel quando ele chegou em Babilônia. Não. A fidelidade de Daniel não dependia das circunstâncias. A fé que depende da circunstância, ela não é fé, ela é conveniência. A partir do momento que eu sirvo a Deus por causa dos benefícios que eu recebo, isso não é fé, é conveniência. Fé é continuar fiel a Ele, apesar da circunstância. Amém. Fé é dizer como Jó: pode me tirar tudo, uma coisa você não pode me tirar, a minha fé. E Daniel, juntos com seus amigos, no final do capítulo, é interessante que parece que a vida cristã, ela segue algumas etapas, ela passa por alguns estágios. O pastor Fábio até ontem fez menção aqui, e tem alguns momentos na vida que nós pensamos assim, não vai dar certo, será que vale a pena ser fiel? Vale a pena continuar? No final do capítulo,
diz assim, que os jovens eram 10 vezes mais capazes do que os demais que passaram pela faculdade. Irmãos, eu sempre, por onde eu tenho passado, eu tenho contado essa experiência. Fé não é conveniência. Não, fé que se amolda à circunstância não é fé, é conveniência. Eu me lembro, já faz algum tempo atrás, ainda quando eu estava aqui, é possível que alguns de vocês já tenham ouvido essa experiência. Eu ainda estudava aqui no antigo Cefet, que hoje é IFES, né? Eu lembro que em uma circunstância eu quase perdia o curso, porque tinha um professor ateu que ele me perseguiu o primeiro semestre, desde o momento que eu entrei até o final. E no final do semestre eu mantive assim, tranquilo, porque eu sei que o Deus que havia me colocado ali dentro era um Deus que estaria comigo até o final. Ainda que eu perdesse o curso, não tinha problema, porque eu sei que Deus continuaria sendo fiel comigo. E eu lembro que numa ocasião, estava para terminar o semestre, o professor, eu fiquei por último na sala, e quando eu saí da sala, eu falei, professora, eu não vou vir fazer a prova na sexta-feira. Ele disse, para que você está aqui? Porque no mercado não tem lugar para você. Eu falei, pensei comigo, ele não conhece o Deus que eu sirvo, porque eu sei que o meu Deus proverá. Eu falei para ele, professor, não estou preocupado com o mercado, porque o meu Deus proverá. Essa foi a frase. Eu vim para casa naquela noite, eu ainda ia estudar de moto lá em Vitória, aquela noite já estava chovendo, eu cheguei em casa, chegava em casa quase 11h30, quase meia-noite, e eu lembro que quando eu cheguei em casa, eu orei ao Senhor, eu falei, Deus, eu estou disposto a aceitar a Tua vontade. Isso era segunda-feira e a prova seria na sexta. Ele dava 2 aulas por semana. E ele disse que só faria a prova na sexta-feira. Quando eu cheguei em casa, eu dei. No outro dia, na terça-feira, eu voltei para a escola. E quando eu estava lá, alguém aparece na porta da sala, e me procurando e dizendo, olha, eu fiquei pensando nas suas palavras, eu sei que foi Deus que foi ao coração dele. Ele disse, pode vir na quinta-feira que você fará a sua prova. Eu estudei, passei meu tempo estudando. Falei assim, esteja comigo. Quando chegou na quinta-feira, lá estava eu esperando. Eu ia fazer a prova em uma outra sala que ele dava aula. E quando eu estava lá, era 9h, aguardando, ansioso. O professor chega com a prova. Irmãos, eu nunca me esqueço disso. Ele olhou para mim, parecia que ele havia esquecido tudo o que estava acontecendo, que eu ia fazer prova, e olhou para mim nos meus olhos e disse assim, aqui está a prova para você fazer, mas você não precisa fazer na sala, vá para sua casa e me entregue a prova na segunda-feira. Irmãos, confesso que eu não entendi, e ainda disse, me perdoe pelas minhas palavras ofensivas, mas eu parecia não entender que aquilo era real. Aquele homem,
aquele homem foi visitado por Deus. Eu não sei aonde está esse professor. Eu fiz a prova no outro dia, que eu tinha estudado a prova, fiz no outro dia, cedo, fiz a prova e levei na segunda-feira. Eu passei, formei, terminei o curso. Esse professor me deu outras matérias. E sabe o que eu pude deixar nas mãos dele? Um livro Grande Conflito. Eu não sei o que esse mensageiro silencioso fará, mas a Bíblia diz que muitos serão como folhas de outono e alcançarão a vida de muitos. Sabe, talvez eu esteja falando para alguém aqui que esteja passando por algum momento de prova, momento difícil, momento desafiador. Talvez eu esteja falando para alguém aqui, para algum pai, você esteja passando por um momento de prova na sua casa, um teste na vida, para um casal, para um universitário, para alguém que esteja estudando. Seja fiel a Deus. Entregar-se a Deus não é apenas dar coisas para Ele. Entregar-se a Deus é deixar-se consumir como oferta no holocausto. Foi isso que Daniel fez. Foi isso que Daniel e seus amigos fizeram. Eu quero convidar nessa noite você a fazer uma entrega, a deixar-se consumir como oferta diante do altar do Senhor. Sabe? Deixo aqui para você o texto de Paulo, as palavras de Paulo. O que é que você deve pensar nessa noite ao sair daqui? Tudo aquilo que ocupa o seu pensamento, seja aquilo que seja louvável, seja bom, seja perfeito, seja isso que ocupa o seu pensamento. Você gostaria de tomar essa decisão? De fazer uma entrega a Jesus? Dizendo, Senhor, por favor, me ajude. Eu preciso, no início desse ano, redirecionar o foco da minha vida. Eu preciso me entregar ao Senhor. O Helder e a Vanusa irão cantar uma música. Esta música será um apelo para você e para mim essa noite. Se você sentir no seu coração Deus dizendo, filho, a despeito da circunstância, não importa a circunstância, eu estou com você. Eu serei o seu braço forte. Como fui com Daniel, como fui com José, eu serei com você. Apenas confie. Que Deus te abençoe. Oremos. Senhor, nosso Deus e nosso Pai, não há, Senhor, nada que nos recomende ao Senhor. Deus, apenas como ato de gratidão, queremos devolver ao Senhor uma vida de serviço ao Senhor. Por isso, Deus, que nessa noite nós queremos entregar a nossa vida ao Senhor. Te agradecer, porque o Senhor nos tirou do fundo do poço, da masmorra, do lamaçal, e nos trouxe para a Tua maravilhosa luz. Agora, Senhor, com a nossa vida, nós podemos manifestar esta luz, dar testemunho de Jeová, dar testemunho da graça preciosa que opera, Senhor, em nós a salvação. Ó Deus, vivemos, Senhor, num mundo tão desigual. Deus, aonde as pessoas buscam desesperadamente, Senhor, buscam por coisa transitória, efêmera. Paulo disse, Senhor, que nós não podemos nos amoldar a esta forma transitória, que nós não podemos nos conformar com este padrão, Senhor, porque este padrão é fugaz, é passageiro. Mas, Senhor, nos ajuda, Senhor, a fazermos a Tua vontade. Sabemos, Senhor, que não é fácil. Vivemos, Senhor, num mundo cheio de ilusões, ficções,
Mas a Tua Palavra nos apresenta, Senhor, um caminho real para o céu. Por favor, nos ajude a andar por este caminho. Porque entendemos, ó Deus, que para o céu não existem avenidas paralelas. Não existe, Senhor, marginal. Só existe um caminho. E este caminho é o caminho que o Senhor deixou para nós. Por isso, nos ajuda a entrar por este caminho. Nos ajuda, Senhor, para que nós possamos viver uma vida de fé autêntica. Que não sejamos corrompidos com a nossa forma de ver o mundo. Mas que possamos olhar o mundo a partir da perspectiva de Deus. Que a religião não seja a partir da nossa experiência, mas da experiência a partir da nossa fé em Deus. Por isso te pedimos nesta hora, meu Deus, firma os nossos pés no Evangelho. Oramos para que o Senhor abençoe, para que cada irmão que esteja, Senhor, nesta noite, aqui nesta casa de oração, trema, Senhor, diante do sentimento, se algum momento o Senhor deixou passar no seu coração, na sua mente, o desejo, a vontade de deixar esta casa, que o Senhor repreenda tal sentimento, que o Senhor nesta noite faça valer na vida deste irmão, desta irmã, a experiência, a esperança e a promessa do céu. Ó Deus, oramos para que a paz de Cristo esteja em nosso coração. Oramos para que o Senhor nos leve em paz. Em nome de Jesus. Amém.